Vai lá, dá lá, ajuda ele lá. Eu tô morto.
dois tempos vim. Vem dois tempos. Thank you.
Renato e Roger, é? Deixa eu amanhar. Ó, 22 aí. Tira o 2. Aí. Minha moto tá patinando a embreagem, rapaz. Foda. Aqui não tava não, aqui tava de viragem. É. Aí, a 300 aí. Ó, cita. Patinando a embreagem, tá foda. A mãe tá patinando a embreagem, tá foda. Foda o Kiko aí, o Kiko também tá patinando, ele tá achando que tá...
vim de primeira, filho. Hein? Tô vindo de primeira, deu lá embaixo. Vou te pegar, hein? Tô chegando mais perto, hein? Vou botar.